Não vai passar ninguém pra dentro do isolamento. Que era o Bruno? Ah, o Bruno é um rapaz tranquilo, na dele, trabalhador. Ele sempre acordando cedo, trabalhando de bem com a família, nunca teve problema na rua. E rapaz tranquilo na dele, muito tranquilo. Não mexia com ninguém? Não, graças a Deus não. Teve uma boa educação, tanto da parte da mãe e do pai. E sempre só trabalhando e correndo atrás do interesse dele, o menino batalhador, tanto que pouca idade, já está conseguindo o bem dele. Tá tranquilo ele, bem tranquilo. O senhor não sabe por que fizeram isso com ele? Não sabemos, mas com certeza a justiça não vai falhar com a gente, porque ele é um menino bom e a gente são pessoas aí que conhece todo mundo aqui no bairro, nunca tivemos problema com ninguém. Então eu acredito que logo a gente vai estar por dentro sabendo o que está acontecendo certinho com ele aqui. O Bruno não tinha passagens pela polícia? Não, de jeito nenhum. O menino era um bom trabalhador, honesto, dedicado ao irmão, tranquilo. O que disseram para o senhor aqui no local que dois homens numa moto passaram e deram os tiros? Sim, isso é a informação que passaram para a gente até agora. Então as polícias já estão atrás aí para ver se pega, se vê quem é certinho, né? E com certeza logo vão pôr a mão neles aí, com certeza. Será que o seu filho foi morto por engano? É o que dizem, né? Diz que não era pra ele, que era pro rapaz que tava na garupa com ele e acabou acertando ele. O senhor confia na polícia e na justiça? Com certeza, com certeza, com certeza. Isso daí vai, a gente tá aí pra que... Dá um exemplo também que pra pessoas aí que têm os filhos e que dê conselhos também, muitos aí que não combina acontecer isso, porque hoje a gente tá sofrendo todo mundo, tanto a família quanto os amigos, a parente, toda aí, porque sabe que o Bruno era um menino bom e é um menino bom. Então, pôr na mão de Deus aí, deixar que a justiça tome conta disso daí. O bairro tá violento. É, tá um pouquinho, né? Já teve aí várias pessoas aí, né? Envolvidas com outras coisas, e a gente não sabemos o que é, né? Na verdade, mas a gente tem que pôr aí na mão de Deus aí, deixar que a justiça tome conta mais uma vez. Chegou uma solicitação através do telefone 90, em que se ouviram alguns disparos de arma de fogo na Franklin Roosevelt, no conjunto Requião, e posteriormente também informaram através do telefone 90 que havia pessoas vitimadas por esses disparos. Deslocando para o local lá para verificar a situação. Chegamos ao local lá, verificamos que um indivíduo já se encontrava em óbito e o outro estava gravemente ferido, o qual foi encaminhado pelo SIAT ao Hospital Universitário. Segundo informações de pessoas que estavam nas proximidades ali, uma moto da cor preta estava aparelhou com essa outra moto 150 preta, que estava os dois indivíduos que foram alvejados pelos disparos, e realizou
alguns disparos de arma de fogo na direção, sendo atingido a parte do tórax e da cabeça das vítimas. A princípio aí agora fica a cargo, comparecendo no local lá, a Polícia Civil da Delegacia de Homicídios. E também compareceu a parte da perícia criminal, através da Polícia Científica e do Instituto Médico Legal. Fica a cargo da Polícia Civil agora realizar as investigações para tentar encontrar os autores e realizar a prisão dos mesmos. Apenas um, o que acabou sendo encaminhado posteriormente ao hospital, que depois entrou em óbito lá, tinha passagem já por tráfico de entorpecente e também tinha passagem por direção perigosa, entre outros.